Olá, queridos seguidores de todas as querências do seu, do meu, do nosso canal Corações em Brasas. Poderosas guerreiras que buscam o amor verdadeiro, recebam agora a energia do amor, todo aquele que precisa ser curado. Receba, curta, compartilhe e comente essa leitura, porque ela pode ser reversa, espelhada ou magnetizada. O tarô não é uma sentença, e sim uma orientação. Use seu livre-arbítrio para tomar decisões. Gratidão a todas as luzes que me acompanham e me protegem. Leituras coletivas possuem energia geral e nem sempre podem ressoar para todos, mas sempre trazem uma direção. Então vamos abrir a mesa, invocando a egrégora cigana dos povos do Oriente, o Osho, as cartas Lenormand, os mestres indianos, as deusas, os mestres ascensionados, as cartas de Mãe Maria, a carta do pensamento, a carta dos anjos, as cartas dos gatos, tarô mitológico, constelações sistêmicas e oráculo dos animais. Abrindo a mesa com a carta que é a chave para tudo, Jesus, nosso Mestre e Senhor, do baralho cigano. E vamos nós, as nossas reflexões. Segunda-feira, dia que tudo começa, finalzinho do mês pegando fogo, que é o mês das fogueiras, São João aí chegando com toda a força, muito show, muita alegria, muitas comidas gostosas, enfim. Então vamos aproveitar essa energia gostosa, de transformação para refazer, reconstruir, reinventar, renascer e recomeçar. Olha quantas palavras com R que dizem, passam mensagens tão boas pra gente. Então isso aqui está sendo bem direcionado, um cavalheiro, que está dizendo que está na hora de usar sua força, sua sabedoria, tudo aquilo que você aprendeu ao longo da vida. Porque ninguém está pronto para começar algo. Ficamos prontos durante o processo. O amor não se prova dividindo o mesmo teto. O amor se prova quando nada obriga a pessoa a ficar. Onde está o seu tempo, está o seu resultado. Você pode abrir a boca e reclamar, ou abrir a mente e aprender. O dia será o mesmo, mas o resultado não. Não é verdade? Nem tudo na vida é obtido com luta. Às vezes só é necessário a pessoa ser mais clara em relação ao que ela quer, aos seus objetivos, se posicionar de maneira assertiva. Não faça rodeios, vá direto ao ponto. Não perca tempo, não fique criando dificuldades, vá direto ao ponto. O dia será o mesmo, mas o resultado não. Então, gente, essa é a maneira, da gente ter êxito. Pode ser uma surpresa perceber como ainda caímos nas mesmas e conhecidas armadilhas. É preciso andar com atenção para reconhecer nossos pontos fracos em outras configurações, de outras formas, porque a vida está sempre testando a gente. Se você aprendeu a lição, então aquela lição volta com outra roupagem, de outra maneira. Então, por isso que é preciso ver se você, já aprendeu qual é o seu ponto fraco, para quando a situação chegar de uma forma diferente, mas que sempre aquela mesma situação, sabe? Aquelas pessoas que dizem, mas só aparecem pessoas desse jeito na minha vida. Sim, para lhe testar, Essas pessoas vão aparecer até o dia que você vai ficar firme, vai reconhecer seu ponto fraco e não vai cair mais na mesma situação de iniciar relacionamento sabendo que pode ser mais bonitinho, mais novo, mais velho, conversinha melhor,
mas é sempre o mesmo tipo de pessoa. Então, preste atenção, né? Que muitas das coisas que acontecem porque nós não aprendemos a dizer não na hora certa. Então, vamos pedir aqui a ajuda dos animais para ver que energia eles vão emprestar hoje para quem quer refazer, reconstruir, reinventar, renascer e recomeçar. Nossa, que lindo! Olha, a pantera atua com energia de coragem e intuição. A pantera é reservada. Hora de buscar o autoconhecimento, de aprender a querer o caminho solitário na orientação superior. Enfrentar os medos com flexibilidade e beleza. Dispor do uso da energia do feminino, que é a intuição. Então, eu sou valente e voraz. Eu sou a vitória das transformações que busco na existência terrena. Sou consciente e desperto para o ser espiritual. Eu sou o poder e a visão que reconhece a sombra para ser iluminada. Então, nossas sombras são nossos pontos fracos. Se a gente reconhecer qual é o nosso ponto fraco, por exemplo, ficar com qualquer pessoa com medo de ficar sozinho é um ponto fraco, né? A gente não precisa, muitas vezes precisa ficar só para aprender a ser só, para só então ter a experiência para fazer escolhas assertivas. Porque se eu me basto só, eu não vou procurar alguém que não seja também do meu nível de consciência, né? Pessoas que não dependem das outras, mas que gostam de compartilhar com os outros. É isso, gente. A pantera vem aí emprestar a energia dela para quem quer refazer, reconstruir, reinventar, renascer e recomeçar. E as cartas, né, da constelação sistêmica vai dizer o quê? A vida é muito simples. Recebo de volta aquilo que dou. Hoje eu escolho dar amor. Muito bem, né? Vamos deixar essa carta aqui, né? Porque foi muito clara a energia mesmo do imperador, né? Aquele homem que aprendeu fazendo. Aquele homem que aprendeu passando por experiências, não é? É aquele homem que já não dá mais nada a não ser ensinar você a pescar, mas ele nunca vai te dar a vara. Então é para essa pessoa que esse tarô, né, vai mostrar como foi que ele refez, se reinventou para ser o que ele é hoje. Bom, aqui mostra que ele buscou o encanto das coisas, ouviu os chamados, aceitou os convites, suportou, né, as desilusões, porque também foi avisado que elas existiam na vida, mas nunca perdeu o foco, o sonho para realizar o que ele queria, mesmo tendo pessoas procurando fazer com que ele desistisse dos sonhos dele, procurando dificultar, né, as mudanças que ele queria. Ele soube se afastar dessas pessoas e perseguiu o sonho, tanto que hoje ele é um homem vitorioso depois dos sacrifícios. É um homem realizado, saudável e um homem que construiu a sua vida, o seu império, né? Por quê? Porque ele foi capaz de se reconstruir, ele foi capaz de se reinventar, de ter novos começos. E isso trouxe para ele muitas possibilidades que ele escolheu adequadamente. Aqui mostra o brilho e a clareza, né, de quem encontra um parceiro para dividir suas alegrias, né, para dividir também suas tristezas, suas preocupações, mas acima de tudo, dividir as lutas, né. Aqui mostra que até chegar esse momento, muitos relacionamentos passaram na vida dele também e que desmoronaram. Por quê? Porque eram só para sugar, eram abusivos. E aqui sempre mostrando assim, essa pessoa, algumas vezes ele traiu o próprio sonho, né? Mas ele soube aproveitar as oportunidades que vieram, os amores novos que chegaram na vida dele, e mesmo com medo ele nunca deixou de amar. Hoje ele é uma pessoa que ele amadureceu, né? Ele sabe o que é o amor, ele não vai se deixar mais
se enredar nos falsos amores que chegam com a roupagem nova. Aqui diz, olha, muitos sonhos trazendo alegrias para ele no amor, mas ele precisou também ser esperto, né? A cigana disse, por ele buscar sempre esse recomeço, ele passou também por muitas dores, mas sempre buscando superar. E assim, ele usou a intuição dele, acima de qualquer coisa, a fé, a intuição, para poder fazer essas mudanças. Então vieram os contratos bons, os relacionamentos bons, as amizades boas, que trouxe uma mudança nesse conflito que ele vivia, né? Porque eu acho que eu falei para vocês aqui que você pode começar o dia reclamando, né? Abrindo a boca ou abrindo a mente. Ele preferiu fechar a boca, né? E abrir a mente, buscar a alegria, a esperança em dias melhores. Lógico que isso também traz desgaste, pois as mudanças trazem desgaste, mas a cigana vem dizer que quando a gente aprende a deixar aí o que não serve mais pra gente, a gente começa a abrir novas portas na nossa vida. E a maturidade traz um senso de justiça novo. Você não vai mais, né, dar o que é seu, que vai lhe fazer falta. Você só vai dar o que lhe sobra. E isso faz de você uma pessoa vitoriosa, uma pessoa que tem muitos amigos, muitas pessoas boas que estão ao seu redor, porque são pessoas que não buscam tirar nada de você, pelo contrário, são pessoas que comemoram com você, né? A alegria de ver que você também é próspero, que você passou por muitas dificuldades, mas que você superou tudo. Vamos ver o que é que o Osho diz. Coragem, né? Mas é preciso coragem, é preciso a gente sair de casa. Muitas vezes você só tem a passagem de ida e não tem a de volta. Mas você sabe que estão ofertando um trabalho. O que é que você faz? Mesmo só com a passagem de ida você vai, porque voltar você dá um jeito. Você não pode perder a oportunidade, você não pode deixar de ir, não é verdade? Mas é preciso que você saia de casa, saia desse pensamento de que as coisas acontecem quando tem de acontecer. Não, não é assim. Acontece quando a gente vai atrás, se reinventa, a gente recomeça, a gente se refaz, não é verdade? A gente sai da acomodação. Então vamos levantar, vamos sair desse sofá, vamos buscar, mesmo que eu só saiba como ir e não tenha nem ideia de como é que eu vou voltar. Mas eu vou, porque a minha vontade é tão grande que eu vou mover os céus para que eles me deem uma solução para a minha volta. As deusas falam em verdade infinita. A verdade infinita é você acreditar em você mesmo, que você é uma parcela divina. E como parcela divina, Deus dá a você a inteligência, a sabedoria, para que você se saia bem e realize tudo aquilo que for bom para você. A mestra Kuan Yin, os mestres ascensionados, falam na questão de entrega. Se eu me entrego ao meu sonho, que eu desejo, só penso nisso, só faço nisso, e procuro de todas as formas acertar, ser assertiva nisso, buscar clareza para não perder tempo, então o caminho está traçado aí, né? Para o sucesso, para o êxito. As cartas do pensamento falam: as cordas de um bandolim tocam bela melodia, tristeza indo embora, vem chegando a alegria. Acreditar, né, que nós merecemos ser felizes, alegres e atrair essa alegria. A carta da lua diz assim: use a sua intuição. Todo mundo tem um pouco de magia, um pouco de intuição, né? Todo mundo tem. Uns têm maior grau e outros em menor grau. Mas não deixe de ouvir seu anjo da guarda, né? Aquele pensamento que vem para você: faça, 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 faça. E você muitas vezes: faço não, né? O tarô mitológico fala da sacerdotisa. A sacerdotisa é aquela mulher sábia, ela busca o conhecimento, ela aprende tudo sobre o que ela quer fazer
mas ela tem um defeito, ela fala para os outros. Você não pode falar para os outros, só pode falar depois que você conquistar. Então sai de casa sem dinheiro, vá se inscrever, vá buscar seu trabalho, vá vender alguma coisa, mas não diga a ninguém, né? Que você está nessa batalha, que você quer conquistar alguma coisa. Fique na sua. Quando você conseguir um emprego, aí você chega e diz, olha, foi assim, assim, assim. Porque no momento que você diz, outra pessoa vai na sua frente e toma seu lugar. E os anjinhos, o que é que dizem? O anjo da rede. Há quanto tempo você não descansa numa rede? Não espere mais, dê a si mesmo esse prazer. Se você está correndo muito, batalhando muito, 24 horas, você tem que parar um momento para descansar, para refazer as energias, para poder você dar novo impulso, analisar o que você quer, para ver se está no caminho certo. Mãe Maria, liberte-se de todos os hábitos passados e crie uma nova realidade. Aceita a prosperidade em sua vida. Muitas vezes a gente não aceita que pode ser rico, e a gente mesmo é que atrapalha, né? Nosso pensamento atrapalha. Vamos ver aqui a Arara da Felicidade, o recado dela. Mostra de sabedoria, aproveitar os momentos de alegria. Foi o que eu falei, né? Não é só trabalho, mas também os momentos alegres são importantes para renovar nossas energias. E a Arara da Esperança? O que é que ela diz pra gente, né? A paz que você pede a Deus já está dentro de você. Para senti-la, use o seu cabedal de inteligência. A paz provém do dever cumprido, da esperança, da obediência, do preceito elevado e das boas experiências internas. Olha quem veio aqui, Pupi, Pupi. Então, Pupi veio aqui trazer energia felina, não é, meu amor? Você veio trazer energia felina aqui para a mesinha, não foi? Para a leitura. Então, gente, se gostaram, curtam, compartilhem, comentem, se inscrevam, né? Deem seus likes para a gente impulsionar o canal, para que eu possa cada vez mais estar presente com vocês. Fechando a mesa. Optacha, meu povo cigano. Lashba. Até o próximo encontro. Beijo no coração.